Segura, mano. Segura, mano. Aí, meu filho. Ixi, tomara que eu caia. Olha a tortura. Tá. Porque eu vi a bola vermelha, mas fica normal, né? Hoje, dia 6 do 3 de 2020. É pra 21, todos em geral. 2021. Dia 6 do 3 de 2021. É. Cuida pra todos. Tchau, obrigado. Grupo Amigos Topados.